Acho que ficou de lição é que quando a gente consegue aplicar nosso jogo, todo mundo sabendo o que fazer, a gente é o melhor, a gente sabe disso, não tem que ninguém bate de frente com nós. Acho que isso que foi de lição, ninguém bate de frente. Eu gosto de jogar futebol, gosto de andar de bike. Aqui, lamentavelmente, não consigo andar, não. Eu gosto de ficar em casa, sou uma pessoa bem alegre e gosto de dar risada com os meus parceiros. Eu gosto muito da presença da minha família, das pessoas que sempre estão comigo. Amo pescar, amo viajar, conhecer o mundo. Também sou uma pessoa alegre, gosto de sair de casa, gosto sempre de ficar com a minha família em casa também. Então, antes de começar a jogar, eu jogava antigamente por hobby e eu estava cursando administração na faculdade. Eu tava na escola e veio a pandemia, eu comecei a jogar. Também tava na escola, daí já tava na pandemia. Antes da pandemia eu jogava já, mas aí comecei a jogar mais profissional e tal, virou uma coisa mais séria aí. Eu comecei a jogar em 2019 competitivo, eu viajei para 4 campeonatos esse ano, eu estava no ensino médio e tive que parar de estudar, um bagulho que não recomendo, só estudava antes de começar no competitivo. Eu acho que um desafio que nós teve foi com a PMGO. Porque foi um campeonato que a gente foi muito mal e a gente não esperava isso, então foi um baque grande pra gente, só que a gente pegou isso como forças, né, pra voltar mais forte. E agora a PMSL, depois a PMGO, depois da decepção que a gente teve, conseguimos ser campeões e é isso. É um jogo divertido e nos campeonatos assim tem 16 times e tem várias possibilidades de acontecer. Eu também acho que é um jogo muito dinâmico, é muitos vai e vem, sempre tem algumas equipes favoritas, mas ninguém sabe quem vai ganhar. Fora que além de assistir, é muito bom jogar também, uma casualinha, um TDM, pegar amizade, depois jogar. Acho que isso é muito da hora. Nós estamos muito felizes de ganhar nosso primeiro título oficial. É muito gratificante ter os resultados depois de ter treinado muito, trabalhado muito, se dedicado. Felicidade é enorme. A gente sabe do nosso potencial, mesmo batendo na trave algumas vezes, a gente sabia que uma hora o título ia vir. Quando nós abrimos uma vantagem boa nos últimos pontos dobrados, que a gente entrou com outra mentalidade, ali a gente viu que dava para ser campeão com facilidade e foi isso. É muito gratificante, né? Por tudo que a gente passou, tudo que a gente jogou e não ganhou, e até que enfim chegar o primeiro título oficial que a gente queria muito, que provavelmente vai ser o primeiro de muitos, e agora tirou o freio do trem, né? É muito bom ver o Brasil no topo. Dá pra ver que nossa região é muito forte e muito bom representar o Brasil, mesmo sendo argentino. Acho que nós mesmos, também nossa família, nossos fãs, mas nós mesmos, ajudando um com o outro, nosso coach, nosso staff da Team Liquid. Acho que pra mim o momento mais marcante, que eu acho que foi melhor, foi na partida de São Roque, nós estava 3x4, tava atrás de uma árvore deitada, marotada na INF, no Q13, Cardoso matou o último, mas ganhou. Acho que esse foi o mais top, assim, pra mim, individual. Acho que o meu 1x3 na SLR. Não, fale o que aconteceu, que foi top. A partida de San Roque, nós estava 3x4 contra a SLR. O Cardoso abriu o knock, ficou 3x3, aí ele caiu. O Mitch caiu também, eu fiquei 1x3, eu noquei um. Eu noquei o outro deitado. E quando o último rushou em mim, eu dei um hitzinho nele, falei na call que já ganhei, matei ele, ganhei a partida. Uma partida muito boa que eu gostei muito foi a do Everest, que nós ganhamos, se eu não me engano, foi quanto? 16. Eu morri, eu não fiz, mas eu consegui ajudar a equipe ali a desempenhar. Fiquei muito feliz dos moleques sair passando trator em todo mundo e ganhando uma play muito difícil no nosso dia de pontos dobrados, que a gente tinha começado muito mal. E tivemos duas wins de resiliência para conseguir alcançar o que nós alcançamos. Para mim, acho que foi em si o campeonato todo, ver que conseguimos mostrar nosso jogo, fazer nosso jogo ao longo do campeonato todo e não tem um momento específico. Fortaleceu porque a gente vem batalhando faz muito tempo e foi nosso primeiro título oficial juntos, né? A cada vez a gente vai querer mais, então a cada tempo que passar a gente vai ficar mais fortes. A gente perdeu um time de rotação e acabou que muitos times entraram na nossa frente. A gente fez um contorno pela safe muito bom, só que a gente deveria ter continuado, só que a gente voltou pro lado que tava no lado de pressão e foi um desastre. A gente morrendo um pra cada time, explodido no gás, foi muito feio. A gente vai corrigir isso já, vamos pra cima. Ser campeão. Tem que ganhar. Ser campeão. É muito bom representar o Brasil agora no Mundial que vai ter na Arábia Saudita. Passava 4 times só e estar entre um deles é muito bom para o nosso currículo, para que daqui a uns anos a gente olhar para tudo que a gente fez no passado, todos os mundiais que nós fomos e saber que a gente estava junto ali, dando a vida. Provavelmente vamos ter contestação no spot, 4MV, que classificou também primeiro, como nós, e vai ser legal essa disputa. Vamos ver um time diferente de aquele que jogou a PMG hoje. Um time agressivo. Um time com muita bala, muita inteligência para dar em campo. Eu
né? Tem que ver lá como é que vai ser os horários, cada torneio é diferente. A PMCL aqui era muito cedo, então a rotina era diferente que da PMCL, então tem que ver lá quando chegar o momento. A gente vai se adaptar de acordo com os horários da região. Significaria muito, né? Até mesmo pro Brasil, porque nenhum time brasileiro ganhou algum mundial jogando presencialmente, só bateu na trave. Iríamos ser os primeiros e acho que não tem nem como descrever com palavras que a gente ia sentir. A gente entrou recentemente agora na Team Liquid, né? Eles confiaram na gente, nos jogadores, nas nossas pessoas, e acho que seria muito bom a gente conquistar esse título. Eles iriam ficar muito felizes, ia ser um negócio mundialmente que todo mundo ia ver, que o Podão é um jogo gigantesco. Podem contar conosco, nós vamos dar muita bala, eles podem esperar o melhor que nós vamos retribuir. Pode esperar a melhor versão nossa, que a gente vai com sangue no olho para ser campeão, e que dessa vez a gente não vai decepcionar vocês.